era bonitinho. Os padrinhos quem são? Os padrinhos podem ficar junto deles aqui devagar. Na presença das testemunhas abaixo, identificadas e assinadas, recebendo-se em matrimônio, depois de preenchidas as formalidades legais, os contraentes, Yuki Nakataki Iki e Melanie Gonçalves Alves. Foi adotado o regime de comunhão parcial de bens. O segundo contraente, em virtude do casamento, passará a usar o nome de Melanie Gonçalves Alves Iki e o primeiro contraente, Yuki Nakataki Iki. Lavra este termo lido e achado conforme. Assinam, excelentíssima juíza, os contratantes e testemunhas. Eu, Fernando Ovidio de Carvalho, escrevente, escrevi. No cartório para vocês, tá? É desejando o nome do cartório de Benfica, felicidades pelo casamento. Né? Espero que vocês gostem da mensagem. Sobre amor, cactos e flores. Resolvi entregar no lugar das flores um cacto. Hoje a gente tem uma suculenta, mas ela tem a mesma entidade pelo cacto. Talvez para alguns, essa decisão não seja nada romântica e desprovida de beleza, mas não vejo bem assim. Há muito mais beleza e significado para mim nessa atitude que antes quando entregava flores. As flores são belas, são cheirosas e impressionam por suas cores fortes e vivas. Ao mesmo tempo, são tão sensíveis e frágeis, podendo morrer rapidamente. Daí então resolvi entregar os cactos. Eles parecem hostis, perigosos de se tocar, de aparência rude e ameaçadora com seus espinhos expostos sem cheiro. Eles não têm cheiro das flores
e nem despertam suspiros apaixonados, mas são fortes, resistentes e adaptados em situações adversas. Os cactos, então, vêm resistindo tanto à sequidão quanto aos temporais, também ao calor e ao frio. Então, os cactos não morrem cedo. Eles não são frágeis e sensíveis como as flores. Eles têm raiz, e apesar dos espinhos, eles também florescem. E a flor do cacto é linda. Ela pode brotar branca como a nuvem, azul como o céu ou amarela como o sol. Ela floresce entre os espinhos que a protegem das ameaças de serem comidas por animais de grande porte, assim como das aves, que não conseguem pousar sem ferir os pés. A flor do cacto floresce em meio à sequidão tanto do cerrado quanto do sertão nordestino. Então, quando eu entregar um cacto para alguém, o que eu estou querendo dizer para esta pessoa? Eu estou procurando para amar. Eu estou disposto a experimentar a vida e todas as suas estações, as de sequidão, as de chuva, as de frio, as de calor. Para vocês hoje, eu quero desejar um amor como um cacto, que seja resistente, forte, firme e que se exponha. Um amor que, apesar de todas as situações, floresça. Então, desejo ficar para mim e para vocês. Tá? Para eu ficar de pé, por favor, para as crianças. Forte em todas as situações, igual a mão de vocês vai ser. Valeu, mais uma hora, gente.